Olá, meus amigos e amigas motociclistas do Brasil. Aqui quem fala é Quinca Dias, prefeito de Salinas, e gostaria de fazer um grande convite a vocês. Dia 15 de julho será o nosso segundo Motorrock e vocês são nossos convidados. Não só para o Motorrock, mas também para o 20º Festival da Cachaça de Salinas. Vocês são nossos convidados. Venha participar da nossa grande festa, venha participar do nosso Motorrock. Um abraço a todos. Vem!